vocês de Cardiodense, trabalho pela Secretaria de Esporte de Lorena. Vamos lá? Vamos começar com o alongamento? Bora lá! Braço lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou o braço. Abraçou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Puxou a perna lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou, soltou, solta, solta, solta. E a primeira aula nossa será o nosso aquecimento. Vamos lá, vamos começar com um breve aquecimento? Bora comigo, hein? Vamos lá! Vamos jogar pro lado, vamos lá! 1, 2, empate! Voltou! Mão direita! No joelho, balança! Andou 2, anda 2, agora agacha, eleva o joelho, lá embaixo, sobe, mais uma, vamos lá, eleva o joelho, desce. E agora, a gente vai para nossa parte principal. Vamos lá, vamos começar? Bora comigo, hein? Vamos começar a agitar. Vai! Dessa danada, movimento, abraçou! Vai! Vai tentando ir. Morreu! Dessa danada, movimento, abraçou! Seu bundão no chão, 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 chão. Seu bundão no chão, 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 chão. Jogando seu bundão no chão. Do seu bundão no chão, chão. Do seu bundão no chão, chão. Agora! Senta, não, senta, não. Abraçou. O movimento que ela faz, eu canto esse ponto.
jeito que ela faz, jogando seu bundão no chão, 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 jogando seu bundão no chão, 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 jogando seu bundão no chão, do seu bundão no chão, do seu bundão no chão, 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 chão. Joga sujo e eu fico maluco. Então fica de quatro, até o chão. Desculpa eu nem me apresentar, prazer com os malvadão. Não sou muito de falar, o que fazer que é bom. Se tá querendo jogar, bora na pretensão. Então você manda para bumbum pra cá, fumaça pro ar. Vou te sarrar de copão na mão. Bumbum pra cá, fumaça pro ar. Vou te sarrar de copão na mão. Bumbum pra cá, fumaça pro ar. Vou te sarrar de copão na mão. Bumbum pra cá, fumaça pro ar. Vou te sarrar de copão na mão. Bumbum pra cá, fumaça pro ar. Vou te Chiclete, quero chiclete, quero chiclete. Esse é bem mais alto. Quero chiclete, tá.
vontade pra colar nossa paixão. Chiclete sem banana é prejuízo. Chiclete pra galera é chicletão. Vamos lá! Um, dois, três! Sabe qual é, qual é, qual é chiclete com banana? Bora! Não é, não é merengue, não é. Sabe qual é, qual é, qual é chiclete com banana? Vai vir lá! Chiclete sem banana é prejuízo. Chiclete pra galera é chicletão.